Aproveitando que você está de pé, abra sua Bíblia no livro de 2 Reis, no capítulo 11. 2 Reis, capítulo 11. Nós leremos os versos 1 e 2. 2 Reis, capítulo 11. Versos 1 e 2 e depois o verso 21. Todos encontraram? Amém? Quem gosta de Bíblia aqui? Glória! Deus tem uma palavra para a sua vida. Nós já fomos tão alimentados, né? Como Deus usa a missionária Lorena. Como eu já chorei ouvindo a pregação, os louvores, as meninas, que testemunho, né? Meu Deus, Deus faz, irmã. E o Deus que fez na vida dela é o Deus que está aqui hoje. Aleluia. Diz assim a palavra do Senhor. Vendo, pois, a Talia, mãe de Acasias, que seu filho era morto, levantou-se e destruiu toda a descendência real. Mas Jeoseba, filha do rei Jeorão, irmã de Acasias, tomou a Joás, filho de Acasias, e o furtou dentre os filhos do rei, os quais matavam. E o pôs a ele, a sua ama, na recâmara, e o escondeu de Atalia, e assim não o mataram. O verso 21, era Joás da idade de 7 anos, quando o fizeram rei. Amém? Pode tomar o seu assento. Louvado seja o nome do Senhor. Nós estamos aqui florescendo, amém? E florescer, se você procurar o significado no dicionário, né, português, você vai encontrar que florescer é cobrir-se de flores. Só que há também o sentido figurado da palavra florescer. E quando nós dizemos que alguém está florescendo no sentido figurado, nós estamos dizendo, dentre muitas outras coisas, que essa pessoa está se desenvolvendo. Então eu quero nessa noite falar a sua vida a respeito de desenvolver-se. Florescer é se desenvolver. E a história que eu quero compartilhar com você nessa noite é sobre um menino chamado Joás. A Bíblia diz no capítulo 11, que nós acabamos de ler, no verso 1, que Atalia é mãe de um rei. Esse rei se chama Acasias. Só que quando o rei Acasias morre, a sua mãe, ela entende que ela quer reinar. E aquela que deveria, né, porque a imagem de vó é como alguém que substitui a mãe. E ela deveria ter cuidado, então, daqueles que são frutos do seu filho. Mas a Bíblia diz que quando Acasias morre, Atalia se levanta e manda matar todo mundo. Porque ela não quer que alguém reine a não ser ela. Eu estou pregando nessa noite para gente que sentiu a dor de ser prejudicado por quem deveria ter cuidado. Eu estou pregando nessa noite para quem não recebeu o abraço de quem deveria ter abraçado. Porque a lógica é que toda mãe ama, infelizmente não é a verdade. A lógica é que todo pai zela, infelizmente não é a verdade. Eu prego para mulheres que foram violentadas emocionalmente e até fisicamente por aqueles que deveriam ter protegido. Quando a gente vem para a igreja, a gente acredita que quem está na igreja deve cuidar da gente que chega. Infelizmente, às vezes a gente chega e se sente machucado por quem deveria abraçar. É isso que acontece. E se você chegou aqui acreditando que você é a única pessoa que passou por isso, a Bíblia te mostra que você não é a primeira. E você não vai morrer por causa disso. Ah, calavasi que meneba. Ela se levanta para matar. Porque tem palavra que a gente ouve de quem a gente ama que não machuca, não, mata. Às vezes a gente espera e não vem. E foi isso que aconteceu nessa família. Mas aleluia.
Porque sempre tem uma Jeoseba na história. Não, não vem chupar nariz com cara de vítima, que ninguém te ajudou no mundo, que isso é mentira. Tá gordinha, alguém alimentou. Tá viva. E a gente começa com aquele negócio, ninguém me ama, ninguém me ajuda. Não, pode parar com isso hoje. Vamos voltar aí, vai voltando essa cabeça sua. Talvez quem deveria não fez, mas Deus levantou uma Jeoseba que fez. Alguém emprestou dinheiro, alguém já olhou que as meninas custosas quando você tinha que sair, alguém te ajudou, minha filha. Alguém achou graça na sua vida, você era chata, problemática, mas alguém tolerou. E aí começa a dizer que não, porque é missionária, estou triste, estou abatida, eu sou muito sofrida, não sobrou ninguém. Não, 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 sobrou, sempre sobra. Jeoseba pega o menino e esconde o menino. Eu profetizo Jeosebas para a nossa geração. Gente que olha para uma criança, a criança não representava nada. Era só uma criança. Mas Jeoseba, que traduzido é adoradora, é gente que olha para a gente que não tem nada para oferecer e ama. Porque tem gente que puxa saco, né? Puxa saco porque faz entrar, porque tem status. Tem gente que trata bem só o pastor presidente. Não é difícil tratar bem o pastor presidente. Tem gente que trata bem o chefe, mas o colega de serviço não trata bem. Tem gente que trata bem quem está no púlpito, a pregadora, mas não trata bem o moço que está lá ajudando o estacionamento do carro. Conhece alguém assim? Jeoseba é gente que olha para a gente e vê potencial de Deus na história deles. É gente que pega aquele tipo de gente que todo mundo quer jogar fora, mas Jeoseba abraça. Jeoseba diz, não tem dinheiro, não tem poder, não tem influência, não tem fama, mas tem projeto de Deus sobre a vida dele. Alguém disse para você, desiste desse menino, desiste dessa menina, mas Deus me trouxe aqui para te dizer, ei, esconde ela em oração, porque o menino vai crescer e Deus vai usar. Aquela tribulosa que ninguém quer trabalhar, ninguém quer ficar na cantina junto, ninguém quer que cante. Se a senhora pôr ela, eu não participo. Se ela vier, eu saio. Ei, para com isso. Você, Jeoseba, protege gente que não te dá nada hoje. Não é nada hoje, mas amanhã. É que leia, fa. Ah, eu já fui muito tribulosa na minha história. Você não tem noção. O demônio falava na minha boca de madrugada para o meu marido. E dizia, vocês não vão ficar juntos. Não vou liberar ela. E eu estava na igreja. E a família do meu esposo conhecia o histórico. A Laura louca, brigona, faladeira, fala o que vem na boca, tribulosa. Mas o Senhor olhava para mim. Ah, Deus. E eu me lembro de um dia que a minha sogra, quando o negócio pegava, movia umas irmãs e ia lá para casa orar por mim. E um primo do meu esposo, nesse dia estava na casa da minha sogra, e depois ela me contou isso, passado muitos anos. E quando ela ligou, disse, olha, a Laura está aqui, está dando piti de novo. E aí minha sogra levanta para ir orar mais uma vez, e ele disse assim, nossa, mas ela é muito canseira. Todo dia vocês têm que orar por essa mulher. Só que a minha sogra não desistiu, algumas irmãs da igreja não desistiram, a minha família não desistiu, o meu marido não desistiu. E passado alguns anos, cheguei na casa da minha sogra, ela disse assim, você lembra do fulano? Eu disse, lembra, ela contou essa história, ela disse assim, ele estava na igreja dele em Goiânia e viu um cartaz, e tinha umas irmãs na porta olhando o cartaz, disse assim, nossa, mas Deus usa essa mulher. E ele foi chegando e quando ele viu, era sua foto. E ele disse assim para as irmãs, é minha prima. É isso que eu profetizo para a sua vida. Alguém não crê hoje. Nem você crê, para ser bem sincera. Mas o Senhor levantará uma Jeoseba. E te fará uma Jeoseba na vida de alguém.
Alguém está dizendo, vai perdoar de novo, e você diz sim, porque eu sei que carrega um propósito. Não vai parar de orar, não vai separar, não vai tirar do departamento, e você vai dizer não, porque eu sei que carrega um propósito. E aí, só que Jeoseba é adoradora e ela tem discernimento. Sabe onde é que ela vai esconder? No templo. Porque lugar de gente florescer é na casa de Deus, irmã. Não tem outro lugar, não. Ela vai levar para a presença de Deus. Ah, eu não gosto, tem umas irmãs falsas, tem umas irmãs enjoadas. Eu sou mais no meu canto, eu sou um pouquinho azeda, sabe, missionária? Eu vou te desazedar hoje, em nome de Jesus. Não, eu não gosto, sabe, missionária? Aquela abraçação, aquela colação, não sei, não. Vem para casa, na casa, você lida com tudo quanto é tipo de gente. Na casa a gente é diferente, na casa tem feia, tem bonita, tem rica, tem pobre, tem magra, tem gorda. Na casa tem gente boa, tem gente ruim, na casa tem gente amiga e tem gente falsa. Mas é a casa, porque a gente está aqui para quê? Para aprender, a gente veio para crescer. Ei, irmã, manda que levar, urimini avasso que levar, leva para a casa do Senhor, é lá que cresce. A Thalia está governando, ela acredita que matou todo mundo. O mundo grita, todo mundo tem um preço, todo mundo trai, todo mundo mente, todo mundo engana, o mundo grita, mas o que ele não sabe é que há um Joás escondido dentro da casa. Enquanto Satanás acha que ganhou, aqui na casa tem gente crescendo, tem gente crescendo, tem gente florescendo. É que ela vá. Talvez por causa das suas experiências ruins, você acredita que não tem amiga mais. É mentira de Satanás, tem muita gente leal ainda. Talvez você comece a dizer, não, lá na minha congregação é só eu que amo a Deus. Desconfia, para com isso. Tem muita gente que ainda ama a Deus. Ah, homem é tudo igual. Não, tudo igual não, minha filha. Homem não é tudo igual não. Tem homem lerdo, mas tem homem que ainda honra a esposa que tem. E calaia fogo. Não, é normal. Não é normal. A Thalia governa lá. Mas a Jeoseba traz Joás pra cá. É calabaço, mano. Aí sabe o que acontece? A Bíblia vai dizer que quando ela leva pro templo, ela leva a ama de leite. Porque vir pra igreja e não gostar de alimentar, veio à toa. Sabe? Eu não sei o que vem fazer, de verdade, irmã. Se vai vir, vem direito, irmã. Se vai vir, adora. Se vai vir, chora. Se vai vir, fica em pé. Se vai vir, alegra. Se vai vir, decala, vai. Vem pra quê? Só pra constranger quem tá pregando e quem tá cantando? Com essa cara de, ai, o que é que tá acontecendo? Não, se vem, vem direito. Se é pra vir, vem direito. Tá achando que alguma coisa vai mudar porque faz a inscrição e senta aí? Tá achando que é só vir pro culto e as coisas mudam? Você não tá cansado dessa vida que você tá vivendo ainda não, minha filha? Põe na casa, mas leva a ama, porque quem vem tem que comer. Quem vem tem que cantar quando tá cantando. Não, não estou mandando você ser escandalosa. Canta do seu jeito, mas canta. Tem gente que tem o dom, né? Fala um glória a Deus e envolve a gente. Outro é caladinho. Mas faz do seu jeito, irmã. Leva ama. Porque precisa ter comida. Leva para a presença e alimenta. Gente que vem para casa, mas não lê Bíblia. Não conhece Bíblia. Fica aí correndo atrás de profeta para saber qual é a direção que Deus tem. Deus me dá uma direção para a sua vida hoje. Larga de preguiça e vai ler Bíblia. Eu tenho um negócio poderoso para você, ó. A
Jaime, olha para mim para ver se eu vou para a direita ou para a esquerda. Olha para mim, não sei se eu abro, se eu fecho o negócio. Olha para mim, vai dar certo. Vai. Irmã, ei, ei. A palavra é a direção. Ela não levou o profeta, não. Ela levou a ama, porque a ama representa a palavra. Vai para casa e come. Gosta do manto, mas tem que gostar da palavra. Gosta da revelação, aleluia. Mas tem que amar a palavra. Aí, nós vamos ver que a primeira comida que é dada a um recém-nascido é o leite. Então leva a ama. Ela vai amamentar o menino. Interessante que a ama representa o leite. E 1 Pedro 2:2 vai dizer assim, ó, como crianças recém-nascidas desejam de coração o leite espiritual puro, para que por meio dele cresçam para a salvação. A gente vem para a igreja e a gente começa com o leite. O leite são aquelas bases primordiais do evangelho. Jesus é o caminho, a verdade, a vida. A gente precisa batizar, o Espírito Santo usa. Coisa que você deve saber. Isso é leite. A Bíblia também vai dizer em 1 Coríntios 3:2, com leite vos criei, e não com manjares, porque ainda não podiais, nem tampouco ainda agora podeis. Porque havia divisão, contenda e ciúmes na igreja de Corinto. Irmã, Deus me trouxe aqui para dizer que Ele vai tirar a mamadeira hoje. Recalava. Todo dia tem que explicar para você. Todo dia tem que ensinar a mesma coisa para você. Ai, irmã, não apela não, não sai não. Irmã, não pode trair o marido. Irmã, não pode usar roupa sexy. Irmã, não pode beber vinho. Irmã, deixa eu te falar, não pode ficar de mal não. Aí a tribulosa da mamadeira, o mês que vem, vem do mesmo jeito. Aí ela reclama da camiseta, ela reclama da comida, ela reclama do ar. Ela reclama. E alguém traz uma mamadeirona. Mas Deus me trouxe de Goiás e vai arrancar com força da sua boca hoje. Porque você vai crescer e você já tem estrutura para suportar o mocotó de Deus. Precisa ensinar que casamento é um. Precisa mesmo. Precisa ensinar que Deus não toma marido dos outros para dar de presente para ninguém. Que manaba aqueleba. Precisa ensinar de novo que tem que casar virgem. Precisa mesmo. Abaceia queba. Alabaçuquiba. Não, eu estou pregando para gente que está aqui há muito tempo. Derevesi. A palavra do Senhor. Hebreus 5:13. Porque qualquer que ainda se alimenta de leite não está experimentado na palavra da justiça. Porque é menino. Deixa eu te explicar quais são as características de uma menina que gosta de mamadeira na igreja. Menino é instável. Menino é levado por todo vento de doutrina. Abre uma igreja no ponto ali, alguém sopra no microfone, tem um sal grosso, a menina corre. Ei, mas tem um homem de Deus. Homem de Deus saiu rebelado da igreja, já casou 15 vezes, compra e não paga, porque sopra no microfone, você acha que é homem de Deus? Homem de Deus é homem que honra a família. Homem de Deus é homem que tem palavra, irmão. Não tem barulho, mas tem caráter. É isso que é homem de Deus. Qualquer live que sai no Facebook está amada lá, com aquelas revelações esquisitas. Já está na Bíblia. Está tudo na Bíblia. Eu tive um sonho que o mundo vai acabar. Eu li na Bíblia que o mundo vai acabar. Ai, eu tive uma revelação que vai ser um movimento. Não, o Apocalipse me diz que vai ser um movimento. E aí fica lá aquele bando de menina na mamadeira correndo atrás de profeta. Da Lugavan, vamos na casa da irmã fulana, irmã Deltrana. Ah, tem um pastor que vê o anjo, tem um pastor que não sei. Não, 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 menina. Menino, por ser instável,
ele não encontra atrativo na fé. Já viu que criança, você dá um brinquedo, logo ela enjoa e quer outro? Aí o que que acontece? Não tem fé, não tem raiz. O casamento está dando problema, eu vou largar do marido. Lá no serviço está dando problema, eu vou abandonar o serviço. Deus não curou ainda, faz biquinho, está de mal com Deus, desconfia. Ele é Senhor. Faz uma campanha e dá tempo para Deus curar. Não, Ele cura se Ele quiser. E se Ele não quiser, Ele é Senhor sobre a nossa vida. Não tem estrutura. Porque é instável. Ah, é. Criança se ofende com facilidade. Criança pega um brinquedo, vai lá e toma dele para ver o que é que vira. Ainda mais as crianças de hoje. Chuta a canela da avó, bate na cara da mãe e alguém diz ele é nervoso. Não, ele precisa disso aqui, ó. Ai, meu menino, vou levar pro psicólogo. Ei, irmão, tem uma vara que chama psicologia, que é uma beleza. Aí vai tomar um negócio do menino, diz pro menino que ele não pode, ele se joga no meio das prateleiras do supermercado. Não, e pode fechar a cara para mim, não me importa. Porque aonde tem mãe que não corrige filha, ela se chateia, não é assim? O menino fragela a igreja, o obreiro dane, ela quer que tire o obreiro. Você conhece alguém assim? Mãe, ensina o menino no caminho que ele deve andar e ele não se desvia dele. É Bíblia, não é invenção minha, é palavra do Deus que você serve. Aí nós temos as mulheres meninas. Cantou. Aí alguém diz, nossa, não foi tão bem hoje. A menina vai embora ferida. Não canto mais. Fez um pão de queijo na cantina, o pão de queijo murchou. Aí vem um irmão e fala, ai, o pão de queijo hoje está murcho. A menina já arranca a touquinha, estou indo embora. A menina está na fila para o cachorro quente. Acabou o cachorro quente, a menina comprou o cachorro quente. Aí não tem mais, a menina desce o pique e diz, nunca mais volto no evento. Por causa de cachorro quente, irmã. Chega a camiseta que a menina comprou, vírgula, 10 reais, não compra nada. Nossa, não vou usar preta, não gosto de preto. Ei, que chatice. Que instabilidade. Se chateia com tudo. Ai, o pastor não falou meu nome. Ai, irmã, larga de ser feia. Existe um lugar que o seu nome não pode ser esquecido. É no livro da vida, irmã. Erabacalabaço, manda aí. Nós vamos crescer. Nós vamos florescer para a glória de Deus. Chega. Chega. Eu já fui menina. Para ir para Goiânia, ter uma lanchonete numa cidade que chama Claudinápolis, passava lá, eu era aquela esposa que toda hora estava emburrada. Minha mãe disse que eu vivia com boca de Bruna. Minha mãe é muito engraçada, porque para falar Bruna a gente faz bico, né? Bruna. E minha mãe dizia, você vive com boca de Bruna. Toda hora você está azeda. Laura, seu marido não vai te aguentar e eu não quero você aqui em casa de novo. Eu fui criada assim, mãe. Se você está achando que eu estou pegando pesado com você, você não está entendendo que Deus trata comigo, não. E aí todo dia passava e eu ficava imaginando uma frase romântica. Meu esposo viria para mim e dizia assim, você quer tomar café? Só que homem não fala o que a gente espera, né? Assim dá uma raiva. Você espera uma coisa, ele não fala é nada. E aí você fica assistindo filme romântico, acreditando que aquilo é de verdade. Desce daí, minha filha. E eu vivia nessa, sabe, aquela dor, aquele incômodo, toda hora eu estava chateada. E aí o Senhor foi tratando comigo, irmã.
Quando eu comecei a pregar, porque não é todo mundo que gosta da gente, é quase ninguém para dizer a verdade. E aí você começa a pregar, daqui você vê todo mundo, não é assim? E sempre tem alguém que começa a olhar, tipo assim, que gordinha chata, quem que teve a ideia de chamar? E quando eu vi essas expressões, eu queria descer chorando. Mas o Senhor me ensinou uma coisa, é uma brincadeira, tá, irmã? Mas é tipo assim, não gosta de mim, morre, porque eu vou ficar. Você precisa entender e ser curada nessa noite para a glória de Deus. Nossos inimigos não são pessoas, a luta não é contra gente. Quem tenta te ferir não é quem está do seu lado, é Satanás que muitas vezes usa as pessoas. Ela não é sua inimiga, inimiga sua é o inferno. Ela não é o seu inimigo, inimigo nosso é a potestade, é Satanás. E nessa noite não permitiremos que ele nos desestabilize mais. E meninos, pensam excessivamente em si. Já viu que menino tem dificuldade de repartir? Criança tem isso, né? É meu. Eu não sei se aqui, por aqui tem cantina, como lá em Goiás, mas em Goiás tem umas irmãs que elas acham que é dona da cantina. Aí chega as novas para trabalhar, ela acha que as panelas é dela, a receita tem que ser só a dela, o fogão é dela, o fósforo é dela. Aí chega o final do ano, o pastor troca a diretoria. Aí a irmã diz, não, eu estou bem, aqui saiu, estou bem. Vamos ver até onde vai. Alavasque. Não é seu. A casa é dele. Não é meu, não sou eu, não é para mim, é para ele. É dele, o povo é dele, a igreja é dele, os dons é dele. Mas tem 30 anos que eu estou aqui, pelo jeito não aprendeu nada, porque está fazendo feiura até hoje. Assim diz o Senhor, tu sabes, aramassuro, que é dor e dificuldade, arabasse, a terra é seca que estrala, mas você vive milagres. O Senhor me diz que um ciclo de fogo rodeia a tua casa e a tua família. Tu foste levantada de um lugar extremamente improvável. O Senhor lhe deu o que dinheiro não compra. O Senhor me diz que tu aprendeu a viver contente como Paulo em toda e qualquer situação. O teu sorriso vem da alegria da salvação que a tua alma goza. Remandai, quem estiver sorrindo não faz ideia. Alabaca, mas não, e não é de agora o problema, não. É desde o teu nascimento, alabai. Mas o Senhor diz: eu quis rasgar o céu e te dar um são que entreguei para poucos. Assim diz o Senhor. Só que o menino tem que crescer. Eu fui uma pobre metida rica por muito tempo. Tem pobre metida rica aqui? Eu trabalhava com a juíza da cidade e eu me achava. Ganhava bem, assistente, depois secretária do juizado especial civil e criminal. Me achava. Porque ser humano tem dessas bobeiras, né? Tem gente que se acha porque tem cintura fina. Eu também não queria. Não queria. A cintura da pastora Tatiane não me chama atenção. Tem gente que se acha porque tem dom, porque tem dinheiro, porque mora bem, porque vive bem, porque é inteligente demais. A gente vai fazendo essas coisas. E o Senhor um dia, usando uma profeta, a pastora Helena, quase 2 metros de altura, uma morenona, numa vigília,
na casa da minha sogra, ela vem marchando para o meu lado, eu fugi da oração, porque eu não estava afim daquele negócio. E quando tem profeta, tem gente que fecha a cara, né, para ver se o profeta não vem. Não adianta, viu? Profeta não tem medo de cara feia. Mas eu tentei, eu juro que eu tentei. Fiquei na outra sala olhando de lado e vem a missionária, a pastora Helena, marchando. Chegou o dedo no meu nariz e disse assim: desce, arrogante. Eu vou te moer todinha. Porque depois eu vou te levantar sarada. Deus está encontrando alguém nessa noite. E está dizendo: eu marquei um encontro contigo. Não é com teu marido, não é com teu filho, não. Hoje não é com a tua sogra, não, não, não. Hoje é contigo. Hoje é eu vou mudar o alimento que você come. Calabai, Eva. O menino mamou muito tempo, a ama estava no templo, mas agora chega o tempo do menino ser coroado. O menino vai crescer. E quando há um preparativo para isso, o sacerdote da casa do Senhor, aonde Joás estava escondido, vai dizer: chama os guardas. O cenário muda. Não tem mais uma ama amamentando. Agora o menino começa a ver barulho, espada, escudo, guerra. Porque é na guerra que a gente cresce. É na crise que a gente revela o que está dentro de nós e o quanto a gente precisa de Deus. Eu tive dois abortos. 2019, 2020. Nos dois abortos, eu fiquei sabendo que eu tinha abortado num dia, quando fui ver o sexo do bebê. E praticamente no outro dia eu tinha agenda. A minha médica disse, eu tinha uma agenda em Tocantins. Fui para ver o sexo do bebê e descobri que o feto não estava desenvolvendo. Voltei para Nicuns, tinha agenda no outro dia, perguntei para minha médica, doutora Patrícia, a senhora acha que eu posso ir? Eu tenho um compromisso? Ela disse, olha, fisicamente você vai começar a ter cólica, porque seu aborto é retido, vamos ver se vai sair. Mas emocionalmente eu te aconselho a não sair. Mas eu voltei para Nicuns pensando e dizendo: Senhor, eu vou, eu não vou. Conversei com meu esposo e ele disse assim: Laura, se você quiser ir, eu estou pronto para irmos. Chegamos em casa, choramos muito aquela noite. Só que aquele dia, eu decidi que eu queria crescer. E a gente saiu na madrugada para Tocantins. Comecei a ter algumas cólicas na estrada. Mas quando a gente chegou na igreja, uma igreja que tinha 3 degraus, assim, eu fui para o hotel antes de pregar, comecei a sentir mal, começou a sair um pouco de coisa. Mas quando eu cheguei a pensar algumas vezes, por que, que o Senhor me deu para tomar? Por que, que eu preciso passar por isso, Senhor? Eu estou fazendo a Tua obra. Tem gente aqui se perguntando tantas coisas. Mas aquele dia Deus estava tirando o leite da minha boca. E quando a gente começa a comer comida sólida, a gente começa a ouvir barulho de espadas, de escudos, e a guerra começa. Só que eu me lembro que quando eu coloquei o pé no primeiro degrau daquela escada, a cólica sumiu. Eu preguei o culto sem sentir nada. Naquele dia eu pude conhecer o Senhor cada vez mais de perto. Depois Ele me faz gerar de novo e toma meu filho de novo. Só que tudo isso foi me fazendo entender que mais do que Ele me dá, eu amo quem Ele é. Você não vai morrer. Parece que a gente tem dificuldade de descer o mocotó, a gente queria o leite. Mas Ele começa a ver movimentação, a ama não está mais agora. Agora não tem alguém para orar junto mais, agora a mãe não está mais, agora ninguém apoia mais. É aquele período em que é você e Deus. Correria dentro do palácio, espada, escudo. E o menino ainda é uma criança. E de repente, o sacerdote diz: olha, vamos colocar guarda aqui, guarda ali, rodeia o menino. Hoje é dia de ser coroado. A Thalia está governando. A Thalia não sabe. A Thalia não sabe que você está aqui. A Thalia é a representação do próprio Satanás.
A Thalia pensou que tinha matado todos aqueles da linhagem real. A Thalia pensou que você tinha morrido há muito tempo. O que ela não sabe é que você veio para o templo. Deus está tomando a sua mamadeira hoje. Engrossou o caldo. Mas é depois do caldo engrossar que a Thalia vai escutar um barulho lá na casa real. Há um barulho de brado, de alegria. Há um barulho na casa do Senhor. Tem barulho porque tem festa. E logo alguém grita: viva o rei! Viva o rei! Há um grito nessa noite dizendo: ela cresceu, ela floresceu, não é menina mais, não vai desistir mais. Quantas vezes a Thalia pensou que era o seu fim? Essa depressão para ela, não, essa traição agora vai pará-la. Não, agora fechei as portas do serviço, ela vai desistir. Não, agora eu tenho perseguição ministerial, ela não vai suportar mais. E olha você aqui, florescendo. Quando ela escuta o barulho, ela não entende. Eu tinha matado todos. Quantos morreram pelo caminho, irmão? Quantos se desviaram na pandemia? Quantos já abandonaram o barco? E a Thalia está comemorando. Satanás está dizendo: não tem mais quem queira fazer a obra. Não tem mais gente que ama. Não tem mais gente que é honesta. Não tem mais gente que é fiel. Não tem mais gente. O Satanás grita isso, mas aqui dentro, Joás está sendo preparado. E de repente ouve-se um brado de vitória na casa do Senhor. E Joás é a surpresa de Deus para aquele tempo. Você será a surpresa de Deus para a sua casa. Você acredita nisso? Você vai fazer a diferença lá. Você é a surpresa de Deus para a sua igreja. Você é a surpresa de Deus para a sua cidade. Você é a surpresa de Deus para essa geração. Aonde tem gente desistindo, olha você em pé. Olha o grito, olha o brado. Olha a festa na casa do Senhor. Porque quem chegou, menino, está saindo fortalecido. A gente vai crescendo tanto que quando aquela pessoa falsa dá um beijo, a gente até recebe e finge que acredita nele. Você acredita nisso? A gente cresce tanto que quando o marido da gente pirraça, a gente faz de conta que nem percebeu que era pirraça. E aí você consegue lidar com todo tipo de gente, com todo tipo de situação. Por quê? Porque você cresceu. A Bíblia vai dizer, no último versículo, aquele que lemos: e Joás foi coroado rei. Há uma coroação de flores nessa noite. Você pode se colocar de pé. Aleluia. Aleluia. Quem sai do leite começa a comer comida sólida. Sabe o que João 6,35 diz? Eu sou o pão da vida. Pão. Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim nunca mais terá fome. Aquele que crê em mim nunca mais terá sede. João 6,55, eu sou o pão que desceu do céu, se alguém come desse pão, viverá para sempre. Ou você continua no leite, ou você se prepara para comer do pão da vida. Porque andar com Cristo é ser constrangido pelo amor e pela palavra dele. Porque a palavra constrange a gente, a palavra faz a gente pensar assim: nossa, me achou, é para mim, sou eu. Nessa noite você tem liberdade para escolher. Ou recebe o pão, ou volta para casa tomando leite. Se você quer se desenvolver e florescer, eu te aconselho, toma o pão na sua vida nessa noite. Eu quero orar por você.
Porque Deus vai mudar o seu caráter. Deus vai mudar o seu jeito de ver a vida, de reagir às situações e adversidades. Essa moça de vestido florido, faz assim. Isso. Desde que você chegou, você precisa de um socorro. O Senhor diz que há águas profundas te esperando. Ele diz, não é para a morte. E nem para a destruição da sua vida. Tudo que você tem passado. O Senhor diz que de uns meses para cá as coisas pioraram muito na sua história. Mas Ele diz, eu sou o Senhor que lhe trouxe. Porque eu te farei crescer em estrutura. E o Senhor manda lhe dizer que Ele está entrando hoje com providência. Porque onde a tua palavra não vai, a dele entra. E o Senhor diz, pode preparar. Porque haverá testemunho a ser contado até o final dos dias desse ano. Assim diz o Senhor. Aleluia. Aleluia. Eu quero orar por você. Só quem acredita que tem algo a receber, faz assim com a tua mão, é profético. É só quem quer crescer. Senhor, eu não vou voltar para casa e viver aquela brigaiada que eu vivo. Eu não vou voltar para casa sendo de mal com aquelas pessoas que eu tô de cara virada. Senhor, eu não vou voltar para casa pecando de novo. Eu não vou voltar para casa dando trabalho para os outros. Eu não vou, eu me recuso. Eu me recuso a ter aquela vida de mentira que eu tenho tido. Eu venho para a tua casa, mas eu volto triste. Eu sou crente há muitos anos, mas eu nunca experimentei o poder que essa palavra diz que o Senhor tem. Tem que levar. A irmã de saia laranjada. Veja o teu zelo. E a renúncia. Mulher experimentada em dores. Mas fortalecida pelo meu sobrenatural. Tu ama. Porque eu lhe amei primeiro. Virá sobre ti, sobre a tua casa, um tempo de honra, assim diz o Senhor. O Senhor me diz que há escadas e que você subirá escadas. Há uma liderança diferenciada sendo entregue para ti nessa noite. Porque ele diz, no reino de que lá mandai a fai, eu auxino a autorização para que haja uma promoção espiritual na tua casa. Tu desceu em propósito, remassúpia, e eu recebi o clamor, o jejum e a oração. Assim diz o Senhor. Pai, vem sobre nós mais uma vez nessa noite. Nos esconda na tua presença e nos tire daqui grandes em ti. Nós entregamos, Senhor, o leite, a mamadeira no altar essa noite. Satanás não vai usar a gente para nos ofender, nos parar. Ele não vai mais, Senhor, nos fazer duvidar, nos fazer recuar. Não. Nós queremos o pão da vida. Nós queremos o Senhor. Pode vir e pode falar, porque as tuas filhas têm estrutura para escutar. Pode bradar, Senhor, porque a tua igreja ama ouvir a tua voz. Era vasto e manaipa.
O que cai agora só enxerga quem entende do sobrenatural. A pastora disse que haveria uma brisa e Deus confirma a brisa sobre a tua vida. Quem é batizado vai ser renovado. E quem não é batizado, creia e receba o batismo. Porque as meninas cresceram, Senhor. As meninas cresceram, Senhor. São mulheres, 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 segundo a tua palavra, segundo o teu propósito, Senhor. Eu lhe chamei. De que vai? E lhe entreguei muito mais do que tu imaginaste um dia. Não vou sair, mas o fardo pesa. Há feridas na tua alma. E hoje eu entro nelas. Por muito tempo carregaste uma baixa autoestima. Não vou quimitar. Se sentias impotente. E Satanás levantou tanta gente para te confirmar isso. Já foste experimentada na dor da humilhação. E gente que fazia questão de lhe dizer que não lhe aprovava. Eu te vi no silêncio do teu quarto orar. E sustentar uma casa no joelho. Eu tenho te crescido no conhecimento e na sabedoria. Hoje é um particular, porque para mim tu és filha. Era vassoura, é noite de colo do pai. Ela vai te prepara. Porque é uma vitória a caminho. Eu estou vencendo o inferno por ti. Tu me apresenta elas. Tu chora por elas. Tu clama por elas. Tu pede por elas. Tu tem orado. Levanta, Senhor. Levanta. E eu responderei. Levantarei nos quatro cantos. Caminharão contigo. Vai te prepara. Vou levantar mulheres na palavra. E há uma unção sobrenatural sobre esse tempo, sobre esse campo. Assim diz o Senhor. Tem pregador aqui. Você nem sabe ainda, mas é você. Tem Jeossebas aqui. É você mesmo. Você é a surpresa de Deus para sua casa. Você é a surpresa de Deus para o seu bairro. Você é a surpresa de Deus para a sua cidade. Não te matou. Levante-se, Joás. Levante-se, Joás. Se você pode, adora. Se você entende que Ele está aqui, adora Ele. Ele está aqui. Descansarei, pois sei que és Deus. Se o trovão e o mar seguindo vem. Boa.
sobre a tempestade eu voarei. Recebe vida aí, menina. Sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és Deus. Descansarei, pois sei que és Deus. Se o trovão e o mar chegando vem, sobre a tempestade eu voarei. Sobre as águas tu também és rei. Descansarei, pois sei que és rei. Oh, aleluia.